O mai te pō i loko o ka māla malama, wau no ka hā, ka mauliola, wau no ka puho ki ka ele mauhae o nā ike apau, ka I ke kinoio nā mea apau, ka eau I ka upio o nā anua nui, a wahoae o nā kai apau, ko mau mau o nā manao a me nā mea apau, wau no ka hō me ka hā, ka huna, e huna ka makani nahe nahe, ka hua huna ko ngulipo, o wau no ka I. I'm Hawaiian. Eu sou havaiano. Meus ancestrais são de Kohala, que é a mesma área onde o rei Kamehameha nasceu. E então nós nos mudamos para Honolulu. Então eu passei a maior parte do meu tempo de escola em Honolulu. E então eu fui para a escola de Kamehameha para terminar. E então eu fui e finalizei na Universidade de Colorado, Boulder. E então alguns anos mais tarde eu fui para a Universidade de Utah e graduei lá. E então eu segui por 2 anos para me tornar um PhD na Universidade de Iowa. E então eu passei os próximos 30 e alguns anos aqui e ali, em diferentes trabalhos, como psicólogo no hospital estadual, administrador de uma das maiores organizações sem fins lucrativos no Havaí. Eu ensinei na Universidade de Iowa, na Universidade Brigham Young, no Havaí, na Universidade do Havaí. Eu tenho 2 filhos, que são pessoas lindas, eu tenho alguns netos. E eu tenho feito Ho'oponopono por 14 anos. Eu aprendi da Mona Simeona, que é a criadora desse processo. Veja, começa em você, sempre. Então, se eu tenho uma diferença com você, você é apenas um reflexo meu. Então, quando nós vamos ensinar, nós estamos apenas limpando nossos créditos. Nós recebemos um feedback na meditação. Se você conseguir ver ou entender quem você é, você conseguirá conversar com cada molécula da criação. Eu sinto que todos podem, mas eu acho que o problema para a maioria de nós é com a ideia de ter nossas mentes cheias, com tantas abordagens que nós começamos a dizer, isso é assim, isso é assado, mas não é assim, é apenas você falando de você mesmo, apenas você, é a individualidade mais preciosa, a pedra mais preciosa de todo mundo. Corrigir um erro. E isso pode ser aprendido em japonês ou em qualquer outra língua. E quando você corrige um erro, é que significa que voltamos à memória e é tudo formas-pensamento. Então, quando nós olhamos para as formas-pensamentos, nós temos um ódio dentro de nós. E antes que ele saia, a outra pessoa é atingida. E nós não sabemos. Eu acho que na maior parte da nossa vida, nós estamos lidando, trabalhando com formas-pensamento. Tudo são formas-pensamento. O processo do Ho'oponopono é um processo muito simples de resolver problemas e liberar o estresse. Esse é o processo. É resolver os problemas e liberar o estresse. E o que um problema é? É um pensamento pelo qual você tem um sentimento negativo, por exemplo. Talvez numa relação empresarial, e você tem um pensamento sobre uma pessoa e aquele pensamento traz à tona um aborrecimento, irritação, julgamento. E o que o Ho'oponopono faz é que ele permite que a divindade transmute. Ela leva a energia negativa que você não quer e move ela para purificá-la, liberá-la e então troca essa energia por uma luz perfeita e correta, que pode ser uma bênção, uma resposta. Basicamente, é isso que o Ho'oponopono é. E o que acontece é que há 3 partes. Há o arrependimento, o perdão e então a transmutação. E fazendo esse processo, o que acontece é que a transmutação toma lugar espiritualmente, mentalmente e então fisicamente. Então, há realmente um reequilíbrio total de todo o seu ser, porque no final, o que você é são os 3 aspectos da mente, o espiritual, o mental e o físico.
Então, o processo do Ho'oponopono permite que a divindade transmute todas as energias negativas e indesejadas que estão em você, espiritual, mental e fisicamente. Então, você se cura. Meu nome é Lloyd Tara e eu tenho feito o Ho'oponopono por aproximadamente um ano agora. E ele tem sido muito útil em minha vida cotidiana. Uma das coisas que ele realmente me ajudou foi que, logo depois que eu comecei a fazer Ho'oponopono, eu fui informado pelo Estado, eu trabalhava para o Estado, e me informaram que eu iria ser dispensado do meu trabalho. Naquele tempo, sabe, eu comecei a realmente fazer meu Ho'oponopono, fazendo os meus processos, então foi muito útil porque eu não estava estressado, eu não estava sob pressão, eu não sentia nenhuma ansiedade por estar desempregado. Na medida que eu me aproximava do dia de minha dispensa, eu estava tão em paz, eu estava muito contente por saber que a coisa certa estava acontecendo no momento certo. Então, todos os problemas para a divindade começam com um pensamento. E aquele pensamento está ligado a uma memória emocional de algum tipo. Pode ser uma raiva, um ressentimento, um aborrecimento, uma irritação. Então, esse emocional, esse pensamento emocional é a origem de todas as doenças. Então, o Ho'oponopono vai à causa da doença, que começa na mente, como um pensamento. Quando você faz o Ho'oponopono, o que você faz, a sua parte, é dizer para a divindade: eu sou responsável por essa energia emocional indesejada e eu sinto muito por isso. Por favor, me perdoe. E quando você faz isso, e então agora a responsabilidade da divindade é de pegar essa memória ou energia negativa que está ligada ao pensamento para purificar antes, o que nós chamamos de neutralizar, e depois que a energia é neutralizada, a divindade remove ela, puxa ela e libera ela, e então fica um espaço que nós chamamos de vazio. E então, o último passo é que ela preenche esse vazio com a luz divina, de uma maneira perfeita, que pode ser uma resposta, uma bênção. Então, uma vez que a luz entra naquele pensamento, a sua mente automaticamente se move e faz qualquer coisa que ela precise fazer. Ela faz com que você seja um ser com propósito. Sempre que você faz a limpeza e você permite que a divindade transmute a memória em algo divino, então a mente se torna com propósito. Oi, meu nome é Brian. Eu faço Ho'oponopono na escola e em casa. E toda leveza passa por mim. Isso é Ho'oponopono. Se você pensa demais, você constrói uma parede. E o Ho'oponopono não consegue chegar em você. Anos atrás, tinha um pequeno menino em Waianae. E ele tinha um problema que a professora sempre pegava no pé dele. Sempre, sempre pegava no pé dele. Então, ele decidiu não ir mais na escola. E não querendo ir na escola, a mãe ficou preocupada. Então, a mãe conversou com ele e então ele disse para a mãe dele: eu não quero ir para a escola porque a professora fica pegando no meu pé. Então, por isso, a mãe dele me ligou. E a mãe me perguntou. Ela me contou sobre o problema e disse: sabe, tem alguma coisa me dizendo que eu devo conversar com a escola sobre isso. Talvez ligar para o diretor, falar com o professor. E eu disse para a mãe: não, você não precisa fazer isso. O problema é com você e eu. E se nós estamos dispostos a fazer esse processo do Ho'oponopono, essa criança vai ficar bem. Ele vai ficar bem. E então eu sugeri a essa mãe que ela viesse e trouxesse o garoto para falar comigo. E ela perguntou se poderia estar junto, e eu disse: não, deixa eu falar com ele. Então ele veio, e então eu falei com ele, eu disse para ele: me conte qualquer coisa que esteja acontecendo. E basicamente ele disse a mesma coisa que a mãe me disse, que a professora estava pegando no pé dele. Então eu disse para ele: por que você acha que a sua professora está pegando no seu pé? Por alguma razão ele disse: eu acho que tem algo sobre mim que incomoda nela. E eu disse: sim, sim, você acertou em cheio. Então, eu ensinei a ele o processo de como limpar ele mesmo. Como mudar a memória para a luz e aquele processo que é chamado de pilastra da paz do eu. Então, eu ensinei ele como fazer a pilastra da paz do eu, que é o processo do Ho'oponopono com a divindade para mudar os pensamentos de memórias em luz, e ele fez. E então, talvez, não sei, algumas semanas depois, eu estava andando, eu estava indo visitar minha mãe, ele me viu e levantou a sua mão e disse: tudo certo. Ele me disse: eu sou invisível agora, ela não consegue me ver. E eu perguntei para ele: o que você quer dizer?
E ele disse, ela não está mais pegando no meu pé. Então, ele aprendeu que o problema dele, algo nele, estava incomodando a professora. E ele limpou aquilo ao fazer esse processo. Esse limpar significa permitir que a divindade transforme uma memória em luz. E tudo retorna à paz e equilibra. Isso é o que chamamos de liberdade. Então, o objetivo principal do Ho'oponopono é a liberdade. Liberdade de quê? De liberar aquilo que nos causa doença aos nossos relacionamentos com as pessoas, lugares, coisas. Mas o nosso problema final são nossas formas pensamento. Não é nunca sobre a outra pessoa ou situação, a condição, mas são suas formas pensamento que criam a doença ou a desarmonia. Então, o Ho'oponopono é sobre liberar você mesmo desses erros e, no fim, se tornar livre. O processo está me ajudando muito no papel como mãe, quero dizer, na situação em casa. Porque ao invés de ser uma mãe que apenas reage às coisas, ao invés de dizer algo que é a coisa normal e fazemos algumas coisas negativas, eu comecei a limpar. Eu chegava em casa algumas vezes e as crianças estavam gritando umas com as outras e tudo mais. E eu simplesmente comecei a limpar. E na medida que eu limpava, tudo começou a se acalmar. E eu acho que a coisa importante é, eu não ficava irritada. Ao invés de ficar, oh meu Deus, e arrancar os meus cabelos por causa de algo, é como, oh, bem, ok. Eu vejo meu papel como mãe, é quase que, bem, sabe? As coisas simplesmente vão acontecendo e eu vou ajudando eles a aceitarem as coisas como são. Sem se debater, o que às vezes é o que eu acho que fazemos em nossas vidas. Então é como fluir, sabe? É como se você está apenas indo. E as coisas em casa ficaram muito mais felizes. É mais fácil. As coisas que nós precisamos fazer, nós seremos capazes de fazer. E as coisas virão. E é... nós não temos que pensar sobre. Essa é a coisa mais linda sobre o processo. Você não precisa pensar, você não precisa julgar, sabe? O que você precisa vai vir, se você estiver disposto a limpar. E às vezes as coisas vêm e você nem percebe que elas estão vindo. E eu sou muito grata por isso. Sou grata pelo processo, porque isso me permitiu estar em paz comigo mesma. Então, se as pessoas aprenderem a fazer esse processo, elas podem recriar suas vidas, livre das doenças. E na medida que eles deixam a divindade transmutar as memórias em luz, a vida deles começa a ter mais propósito e se tornam mais prósperas. Elas ficam mais prósperas espiritual, mental, fisicamente e então, finalmente, financeiramente, materialmente. É assim que funciona. A minha experiência com o Ho'oponopono tem sido uma explosão tremenda. Coisas lindas têm acontecido. É um tipo de camada, são camadas suaves na minha vida do dia a dia, eu sinto. Porque, às vezes, sabe, tudo vai ficar bem, ok, mas eu ainda me sinto chateado por dentro, então eu vou começar a ficar chateado com as pessoas ao meu redor, mesmo quando elas não me façam nada, então eu posso apenas fazer Ho'oponopono e limpar e, sabe, deixar as memórias irem de uma maneira que eu não chateie os meus amigos. Se você quer experimentar, antes você deve vir a uma aula, sim? E o que acontece é que você receberá as informações básicas em uma aula de 2 horas, na verdade uma hora e meia, na qual nós descrevemos para você o que é um problema, o que é a solução, como o Ho'oponopono funciona, e nós falamos sobre a identidade própria. Ao fazer esse processo de Ho'oponopono, você descobre mais e mais quem você é. Você se torna mais e mais preenchido de propósito. Ko mau mau ona manao amena me apau, ko no ka ho me ka ha.